Fala, meu amigo da guitarra, beleza? Vamos nós para mais uma super dica dessa semana. Dando continuidade à nossa série de aula, desenvolvendo a sua musicalidade a partir da escala maior. Isso mesmo que você acabou de ouvir, desenvolvendo a sua musicalidade a partir da escala maior. É uma série de aulas que eu estou fazendo. Se você caiu nesse vídeo aqui, tem outras aulas lá para trás, vou deixar o card aqui para você acompanhar, ou você pode entrar aqui no meu canal oficial Wagner Barreto GT, clicar ali em vídeo que você vai ter todas as opções das aulas anteriores, beleza? Então a gente vai dar continuidade em mais uma aula falando sobre escalas, falando depois sobre acorde, para você desenvolver a sua visão em toda a extensão do braço da sua guitarra, beleza? Se você está vendo esse vídeo pela primeira vez, como eu falei segundos atrás, eu fiz já alguns vídeos falando a respeito de intervalo, escala no primeiro modelo, escala na horizontal e agora estou falando na vertical. Então é muito bacana se você olhar os vídeos anteriores, beleza? Mas dando continuidade nessa aula, a gente vai falar sobre o modelo 3. É a terceira escala da série, a gente vai falar sobre a escala de Dó maior em um terceiro modelo, uma terceira opção para você estar estudando durante essa semana, beleza? Primeiro modelo, a gente viu esse daqui. Segundo modelo, a gente viu com corda solta, né? Eu também falei para a gente fazer nessa posição de Ré maior. Desse acorde aqui. Na verdade, a gente só. Agora, o terceiro modelo, a gente vai fazer para esse acorde aqui, ó. Como se você estivesse tocando Sol, você vai fazer aqui. Se você tiver com um capotraste, você vai botar o capotraste aqui na quinta e vai tocar tipo o acorde de o mesmo modelo de Sol maior aqui, né? Só que eu não uso capotraste, então eu faço dessa forma. Né? Então você pode fazer dessa forma, só que a postura da mão fica um pouco desconfortável. Então, os intervalos continuam o mesmo, a sequência das notas continua a mesma. Então a gente tem, começando aqui com o dedo 4, na oitava casa, né, a nota Dó, então a gente tem Dó, Ré, Mi, Fá, Sol, Lá, Si, Dó, Ré, Mi, Fá, Sol, Lá, Si, Dó. E você vai voltar. Si, Lá, Sol, Fá, Mi, Ré, Dó. Si, Lá, Sol, Fá, Mi, Ré, Dó. Si, Lá, Si, Dó. E o exemplo continua a mesma coisa. Coloca o metrônomo a 80 batidas por minuto. Você vai treinar com uma nota por tempo. Depois que a execução tiver legal, o sincronismo de mão esquerda e mão direita estiver bacana, você vai aumentar a velocidade da execução e não do metrônomo. O metrônomo continua a 80 batidas por minuto, só que você vai tocar Dó, Ré, Mi, Fá, Sol, Lá, Si, com uma batida, uma nota embaixo e outra em cima, como o metrônomo tiver. Um, dois, três, quatro. Aí você conta. Um, e, dois, e, três, e, quatro. Entendeu? Então o metrônomo vai continuar a 80 e você vai tocar com uma nota por tempo, depois duas, depois três, quatro. E assim, automaticamente vai aumentando a velocidade da execução. O metrônomo continua a 80, só que você vai aumentar a velocidade da execução, beleza? Outro macete que eu também passo para os meus alunos do curso Guitarra e Evolução ou do curso Pentatônica é o seguinte: você aprendeu um modelo de escala, você não precisa ficar só naquele modelo, naquela região. Tu pode usar em toda a extensão do braço. O exemplo é o seguinte: a gente não fez aqui em Dó, começando na oitava casa, você pode começar aqui no Lá, ó, que tá, ou no Lá bemol, tanto faz. Não, do Lá bemol você vai ter que usar a corda solta. Então você vai ter que usar aqui no Lá. Então você vai pegar aqui, ó. Lá, Si, Dó sustenido, Ré, Mi, Fá sustenido, Sol sustenido, Lá,
Si, Dó sustenido, Ré, Mi, Fá sustenido, Sol sustenido e Lá. E você vai subindo de meio, meio tom. Isso, tu vai cromatizando. Isso você vai treinar o exercício psicomotor, que é sincronismo mão esquerda e mão direita, e vai aumentar a sua velocidade e sua palhetada, e vai aumentar a sua resistência. Então, através do modelo de escala, para aumentar a sua musicalidade, você aprendeu um modelo, né, de Dó maior. Você aprendeu o segundo modelo. E agora o terceiro modelo. Aí eu fiz aqui no Ré, perdão. Eita! O segundo modelo, o terceiro. E depois a gente vai aprender o quarto e o quinto modelo. Então, você vai cromatizando, que você vai reforçar a sua ideia, a sua visão de você olhar para o seu instrumento e você localizar. A ideia principal dessas séries de vídeo, falando sobre escala maior, para desenvolver a sua musicalidade, foi através de pergunta no Instagram, que eu tenho lá meus seguidores. Tem pessoas que estão começando na guitarra e me perguntou sobre isso. Então, através de uma pergunta no meu Instagram, que aliás é assim, @WagnerBarretoGT, ok? Me segue lá no Instagram também. Virou uma pergunta, quer dizer, através de uma pergunta virou essa série de aula, beleza? Então, tudo isso, o objetivo é adicionar conhecimento à sua vida musical, adicionar conhecimento na sua guitarra para você evoluir na guitarra, beleza? E se esse vídeo faz sentido para você, vou te pedir para você deixar aquele like maroto, você ativar o sininho de notificação para todas as vezes que eu postar um vídeo novo, o YouTube ele vai te notificar, ó, o Wagner acabou de colocar, de subir um vídeo, beleza? Aí você reforça aquela moral no canal da gente, beleza? A gente cresce junto. Então, essa é uma dica. Falei um pouco mais rápido do que no vídeo anterior. O objetivo é a mesma coisa. Então, você treina essa semana dessa seguinte forma. Você coloca lá o metrônomo a 80 e vai treinar. Tu pode fazer isso 5 minutos consecutivos. Cada escala, a gente já está no terceiro modelo, bota 5 minutos na primeira, 5 minutos na segunda, 5 minutos na terceira. Na próxima aula você vai colocar mais 5 minutos e treinar todas elas, que você vai ver como que o seu desenvolvimento musical vai ser acrescentado, você vai evoluir na guitarra. Outra coisa também que eu sempre faço com os meus alunos é essa dica. Você se grava tocando, coloca o vídeo, coloca o metrônomo. Hoje todo mundo tem um celular que filma. Então você coloca, você treina a sua primeira aula, depois de uma semana treinando, você grava de novo e depois compara os dois vídeos, que você mesmo vai perceber a sua evolução e isso vai aumentar a vontade de você estudar, isso vai te dar mais prazer, entendeu? Você vai perceber a sua evolução, isso vai te motivar a estudar, beleza? Então a dica de hoje desse vídeo foi a escala maior, o modelo 3. No próximo vídeo a gente vai falar sobre o modelo 4, beleza? Boa semana, ficam todos com Deus, bons estudos, valeu!